Seguinte, galera, eu sou o Nick e seja bem-vindo a mais um vídeo de Brawl Stars. E bom, nego, se esse vídeo bater 2.000 likes hoje, eu vou sortear um gift card lá no meu Instagram. Se você não sabe, meu Instagram vai estar aqui na descrição, é o Play Insano, beleza? E bom, nego, depois de muito rage no último vídeo, mais do que merecido a gente chegar a 7K, cara. Só que vai acontecer uma coisa muito mirabolante nesse vídeo, só você assistindo até o final pra poder ver, beleza? Então é isso aí, vamos que vamos. Não se esquece, deixa o like, se inscreve no canal que é fundamental pra ajudar esse canal a crescer, beleza? E 2K de like ainda hoje, sorteio de gift card lá no meu stories do Instagram, beleza? Vamos que vamos, valeu, falou e... Vamos que vamos, ó. Nossa, isso aqui vai dar treta, velho. Ai! Perdi troféu. Mano, eu sou campeão em fazer isso! Se foda. Caralho, mano, eu me empolguei porque ainda agora eu tava jogando como? Só a safe. Tava jogando só a safe. Vamos voltar a jogar a safe porque jogar rushando é a pior coisa do mundo, né, clã? Sim. Vamos lá, vamos que vamos. Nada de perder troféu. Se eu perder troféu agora, eu vou dar uma luçada na minha cabeça, mano. Só pra eu aprender. Vamos ver o que, que tá rolando ali no meio, né? Porque às vezes vale a pena aproveitar uma tretinha. Me fudi. Ai, caralho. Não vou dar luçada forte, senão vou desmaiar e vou morrer. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Beleza, vamos pegar essas duas caixas aqui que é mais importante. Uma Shelly ali, né? Ela vai... Ah, caralho. Puta que pariu, mano. Mano, eu vou comer o fígado dessa Shelly. Roubou minhas caixas? Toma. Beleza. Vamos, que eles estão tretando ali. Nossa, menos. Morri, cara. Morri. Mas eu perdi ponto. Ganhei mais 3. Aleluia! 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 Mano, eu sou El Ruxador. Peido pra ninguém. Mesmo se eu perder troféu. Morri. Beleza, cara. Recuperei meu mini dano ali, né? Será que ela vai vir pro meio? Vim pro meio, dou-lhe uma ult nela, ela vai ficar maluca. Ah, mano, se for time... For time, fode a boca do balão, né, cara? Vou ficar malocado. É, quero ver eu jogar rushando quando eu tô com mais de 500 troféus, né? Toma.
Predict. Ah, basta tudo. Uhul! Na outra conta eu venço, né? Bem louco. Vamos que vamos, clã. 1K de view, né? Aquele pique, hein? Beleza, matamos geral. Você vê, quando eu jogo com outro Brawler, eu começo a pegar uma jogabilidade mais insana. Porque, né, porque o outro lá, o ritmo é mais sinistro, velho. Não é igual aqui, não, que você... Agora fudeu, tem que ficar escondido aqui, né? Nem com fúria o otário consegue me ganhar. Suruba do Nordeste. Cabra da Peste. Uhul! Vamos que vamos, clã, naquele pique. Tamo quase chegando a 7K. E eu tô com muita dor de cabeça. Mano, eu tô fudido. Eu tô ferrado, cara. Mas isso aí. Ah, mano, não dá na mãe que eu consigo rushar, né? Pelo amor de Deus. Vamos que vamos. Beleza, clã, vamos, que a gente conseguiu acabar de matar uns aqui. E agora a gente tá muito perto de ganhar essa partida, porque estamos com 10zão, né? 10zão é suave, 2zão. Agora 12zão. É 2zão, hein? Ó. 3zão. Acabou a luz. Caralho, acabou a luz! Acabou a luz quando eu ia pegar 7K, velho. Ah, vai se fuder, cara. Mano, parece até comédia, velho. Parece até comédia! 2000 anos depois. Beleza, clã. Nossa, mano, vamos subir muito lindamente.
Eita, preula. Nossa, clã. Ganhamos! Comemora, meu filho! Comemora depois de muito rage! Meu Deus do céu! É assim que se sobe pra 7K! Olha, olha! Incrível! Ah, caraca! Então chegamos aqui, velho. Comemora a hashtag Rick Pica. Vamos que vamos. Chegamos a 7K. E eu vou aqui mais do que abrir esse baú, né? Vamos abrir o baúzão. Imagina o poder estrela da nossa queridinha em cima ali, né? Que eu esqueci até o nome dela. É, não veio nada, né? Isso aqui é Brawl Star, né? E forçam você a gastar dinheiro. É isso aí, meu filho! 7K! Então deixa seu like, se inscreve no canal. É nossa próxima meta, hashtag 8K. Nick próximo do Top BR, beleza? Vamos que vamos naquele pique. Valeu, falou e fui!